Pô! Rapaziada, já tô aqui na pista pra soltar aquelas marretas. O skatinho já tá ali. Já trouxe o shapezinho pra garantir, né? Que tu sabe, né? Marretada, sempre é bom ter outro shape, né? Pode quebrar, daí já garantir pra não perder o rolê. É isso aí. Rapaziada, olha o que fizeram com a pista. Como que eu vou soltar minhas marretas aqui, cara? Como que eu vou soltar minhas marretas? A bremzinha que eu mandava altas trick, mano. Olha aí. Acabaram com a pista, cara. Acabaram. Nossa, dá até um desânimo, cara. Mas esse aí, skateboard. Olha, rapaziada, a turma só faz churrasquinho, né, e petisquinho, mas não convida, né? Pra fazer o quê? Pelo menos o rolê deu uma rendida. Hashtag rolê rendeu. E não quebrei o shape, hein? Então, Marotation, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E, rapaziada, se você gostou desse vídeo, mano, não se esqueça, deixa o likezão aí embaixo. Se inscreve no canal se você é novo, mano. Ativa o sininho e comente o que achou desse vídeo, mano. Comenta muito. Olha aí que eu fiz no meu cabelo, mano. Isso aqui vai nunca demorar mais pra sair, sai. Nunca mais sai, mano. Lembrando, o link da inscrição está aqui na descrição. Clica e use nosso cupom WBLACK2021 e garanta um descontaço. Nosso site também está aqui na descrição, ó. Moletomzinho da WBLACK, camiseta, tem tudo lá no nosso site, então corre lá e garanta a sua. Lembrando, rapaziada, isso aqui que fizeram na pista, mano, ó. Olha aqui, mano, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Espalharam o caco de tijolo por tudo, né, Gabriel? Olha aí, mano, ó. Não dá de andar, mano. Literalmente, espalharam por tudo, tá ligado? Vocês estão conseguindo ver? Olha aí. Olha aí, mano. Espalharam caco de tijolo pela pista toda. Eu acho que é pra nós não andar, né, mano? Skate aqui. É o único objetivo é esse, né? Olha aí. Vocês estão conseguindo ver? Cara, literalmente espalharam caco de tijolo pela pista toda, mano. Não tem um lugar que não tenha caco de tijolo. Não dá nem de andar de skate, mano. Tem que pegar uma vassourinha, ó. Varrer tudo isso aí. Isso aí é uma sacanagem, né, mano? O cara não faz nada pra ninguém.
Eles vêm aqui, espalham um monte de tijolo pro cara não andar, né? Mas fazer o quê? Esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebentou. Like, se inscreve no canal e comente muito aí, rapaziada. E mande pros seus amigos. Então até o próximo vídeo, marotejo!